apoiado. Eu já tirei a garrafa e botei dentro do saco, tá? Ah, é ela? Acho que o Leão tá. E vamos lá, tipo, tá passando já que eu só com a galera. Ai, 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 ai. Boa, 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 boa. Calma aí, Johnny. Ai, o Apagar das luzes. É meu, é meu! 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 É